Rádio CAP. Fala, torcida do Clube Atlético Paranaense, sejam bem-vindos a mais um Crônicas Rubro-Negras, um dos podcasts oficiais do nosso Furacão. A partir de agora você fica comigo, Marcel Belli, e também na presença dos meus amigos de bancada. Isso aí, galera, novo episódio, tudo bem, Bruno Baggio? Fala, Marcel, fala, Cauê, Jefix, fala, galera. Pô, um prazer ter você novamente aqui na nossa bancada. Não minta, não minta! É um prazer mesmo. Marcel Belli. Pô, me deixou no vácuo aqui pro completo. É isso aí, depois de um período de férias, 15 dias afastado. 60 aí. Dias de férias, não, foram mas 15 só. Tá de volta. Foram 15 dias. Foram... Conta pra galera aí que local você visitou que tem a ver com o Atlético, foi bem legal. Conta aí. Vou contar depois que eu der as boas-vindas pra esse cara que tava morrendo de saudade também, o homem da voz rouca, o baluarte da história atleticana, Cauê Miranda! Daí, fala Marcel, fala Brunão, fala Jefix. É isso aí, cara, estamos de volta com um time completo. É, porque temos a presença dele aqui também, né? O nosso homem operador das rádios desse Brasil, o homem mais bonito de todas as rádios do mundo, Jefix. Obrigado, garotas. Aê! Obrigado, auditório. Salve, boa tarde, bom dia, boa noite para você que está nos ouvindo. Aquele hello para Marcel Belli, que está de volta ao time. A como é que é? Mais mineirinho de sempre. É verdade. Eu já sou meio mineiro, na verdade, né? Eu ia falar que você veio a mineirado. A mineirado. Eu sou meio mineiro, na verdade, porque minha mãe é nascida em Minas Gerais. Então, me considero aí meio mineiro, meio curitibano. Que rolê. Aí fui passar uns dias lá, fui para Inhotim, queria visitar o parque de novo. Se você nunca foi para Inhotim, tá nos ouvindo aqui. Faça uma programação, faça um planejamento e tente visitar esse parque aí, que é um absurdo. Pra mim, é o parque mais bonito desse país, é um negócio inacreditável. Que massa. E o Bruno tocou num ponto interessante que eu tinha até esquecido mesmo. Porque... Deixa eu dar um oi pro Bruno e pro Cauê também, que senão a galera vai achar que a gente tá aqui, né? O vestiário tá rachado. Tá rachado, né? Mas não, cara, tá todo mundo super forte, unido. O Bruno já mandou oi. É. Bruno e Cauê, hello, estamos de volta, rapaziada. Aê! Nossa, o Cauê solenemente te ignorou. Obrigado, Cauê. Valeu, tamo junto. Perdão, galera. Perdão, Jefix. Tô concentrado aqui no roteiro. Separei até uns sons cubanos aqui. A gente já tá gravando aqui e o Cauê ainda tá fazendo roteiro. Então, assim, a pegada monstra é essa. Mas, enfim, eu vou dar uma enrolada na minha história pra ajudar o Cauê. Boa. Só que eu tava em Minas Gerais ali e, cara, foi muito engraçado porque... Não sei se o pessoal que tá escutando aí já acompanhava o Facebook do Atlético na época, mas a gente fez uma matéria na casa do Bolinha lá em Varginha. Pô, muito legal. Se você nunca viu, busca lá. Tá lá ainda, né, Bruno? Tá lá. Foi visitar, né, o Bolinha lá quando ele tava aposentado. A gente foi levar o boneco dele. A gente criou um bonequinho dele aí que vendeu na loja. A gente foi levar a primeira edição pra ele lá. Foi tudo muito incrível, tudo muito maravilhoso. Eu conheci a família dele que mora lá e tudo mais. Eu pensei, pô, tô em Minas Gerais, a família dele mora aqui. Eu falei, deixa eu ver quanto tempo eu tô de Varginha. Eu tava em Brumadinho e eu tinha que ir pra... 300 quilômetros de desvio, sabe? Mas assim, eu tinha que ir pra Tiradentes. Daí eu falei, cara, eu fiz um cálculo maluco na minha cabeça. Uh-huh. Eu falei, cara, quer saber? Eu acho que dá pra eu jantar lá na casa da mãe do Bolinha. Nossa. E aí eu mandei mensagem pro Bola, falando assim, Bola, tô aqui em Minas Gerais e acho que eu vou passar lá na casa da sua mãe pra jantar com ela. Pouco cara de pau. Cara! O cara foi filar o dedo, velho. O Bolinha ficou felizão, assim, falou, nossa, sério, já vou avisar a galera pra te receber e não sei o quê. Sabe aquela coisa bem mineira, sim, incrível e tal? Foi o desvio mais legal que eu fiz, porque cheguei lá, o pessoal tava realmente esperando. Foi muito legal, a gente comeu lá muita coisa gostosa, porque na frente ali tem a vendinha das irmãs do Bola, que chama Vendinha da Chica e o Espetinho do Tite, que é o irmão dele. Então eu sentei ali, e aí vinha espetinho, vinha angu, vinha só aquelas coisas mineiras gostosas, cervejinha gelada. Pô, coisa linda, hein? Não, puta, demais. Ó, demais. São 10h13 da manhã, eu fiquei com fome. Sede. Você vê. Boa. Sabe o que é o mais legal? Sede. A mãe do Bola, quando a gente foi se despedir, ela abraçou muita gente e falou, olha, eu tenho uma encomenda pra vocês, eu preciso que vocês levem pro meu filho. Porra! Cara, a gente saiu de lá com duas compotas grandes de doce de laranja. Nossa! Assim, um negócio incrível. Nossa. Que hoje, daqui a pouco, no dia que a gente está gravando aqui esse episódio, vai ter treino do time principal aqui na Liga Arena.
E hoje, daqui a pouco, o Bolinha vai receber essas compotas de doce de laranja da mãe dele. Ele sabe ou é surpresa? Não, ele sabe porque eu tive que combinar o dia que a gente ia se ver. Certo. Que pena. Mas o Bolinha vai receber um carinho e um agrado da sua mãe. A mãe dele tem mais de 80 anos. Uma pessoa incrível, cara. E mandou doce de laranja pro Bolinha, que vai receber agora aí pra poder comer e matar a saudade. Será que vamos dividir isso na Rede Furacão? Pô, a gente podia falar com o Bola, né? Pra ele abrir e dividir com nós, né? Se ele autorizar, estará lá. O cara que já quer filar o doce do Bolinha também. É, cara, claro. Lá pra Varginha filar o rango e agora quer filar a sobremesa do Bolinha. Trouxe dois potes, lembra, Cauê? Dois potes. Um pode ficar em mãos do Marcelo. Não, ainda achei uma carteirinha de paieiro lá em cima da mesa da casa da mãe dele. Lá já filei uns dois já, bicho. Ah. O cara chegando mesmo, né? De casa. Mas ó, deixar um abraço aí pra toda a família do Bola, pessoal. Que a gente legal, fina demais. Se um dia você estiver em Minas Gerais também... quiser fazer um passeio legal desse, fica em Varginha, tá? Varginha. E aí você joga no Google. A terra ali. Do ZT lá mesmo. Exatamente. Tem mesmo, cara? O quê? Os ZTs? É. Ah, dizem que sim. Estátua tem várias lá na cidade. Mas assim, bom. Né? Eu não vi lenda, nenhum. Né? Não vi nenhum. Mas se você for pra Varginha um dia, se programe, jogue no Google. Espetinho do Tite, Varginha. Vai ter o endereço ali. Vai lá visitar. O pessoal é muito gente fina e você vai ficar em choque em como o irmão do Bolinha é parecido com ele. E até o timbre de voz é igual. Parece que é o Bolinha fazendo espetinho. Que legal. É um negócio inacreditável. Bom, o Bruno Baggio já me confidenciou aqui que a gente não teve recados. Eu tô chateado. Eu vou até fazer uma meia-culpa do Spotify, né? Que passou por umas mudanças ali e tal. Sacanagem. Então agora, por exemplo, eu não consigo fazer uma perguntinha. Já tem uma caixinha de pergunta lá. E ele ficou um tempo em manutenção, digamos assim, não, atualizando. Então pera lá, né? Vamos fazer aqui... Então ainda dá tempo da galera mandar o recado aí do nosso último episódio, que isso. O Marcelo não participou, né? Infelizmente. Participei sim, vocês me ligaram. Participou ali 30 segundos. Ainda dá tempo. Mas tem outros recados aí, Marcel. Tem, offline. Então, é verdade. Puxa a online, offline. Então. Puxa. Marcel, offline não tem... Não, tem sim, não é? Não é offline, ele disse que é fora offline do Spotify. Não é. Offline é o Spotify, isso aí. A gente... A gente tá passando então rapidinho aqui, porque quem vai deixar recado é nós. A gente vai deixar um recado pra Fran. Diz que ela tá ouvindo todos os crônicas... porque uma amiga dela compartilha com ela e ela gosta de ouvir. Então, Fran, negócio é o seguinte. Obrigado por ter você ouvindo o Crônicas Rubro-Negras aqui. Valeu. Obrigado por estar fazendo companhia pra gente. Valeu, e Fran. A gente tá esperando agora só você realmente assumir que você é atleticana de verdade, tá? Então, assim, assuma de uma vez que a sua vida vai mudar. Mas ela vai mudar de um jeito lindo e maravilhoso. É só você assumir. Não dói nada. Com certeza. Vem com nós. Faz um post aí agora. É? Duvido. Faz, vai. Nossa, faz um post, vai. Louco. Vai. Storyzinho assim, ó. Todo mundo vai dar like e vai fazer repost ainda. Quero só ver, hein? E também, Cauê, você tá ligado que não só de atleticanos vive o Crônicas Rubro-Negras, né? Ah, é, cara? É verdade, cara, é verdade. Rapaz. Ficamos sabendo aí que até os nossos vizinhos de bairro, o pessoal ali do Alto da 15, costuma dar uma ouvida na gente às vezes. Capaz. Vou mandar um abraço pro Edilson. Ô, Edilson! Ele não torce pro Atlético Paranaense, mas é curioso sobre as histórias do futebol paranaense, as histórias do Atlético também. Deve ser um estudioso. Torce pro Coritiba, mas escuta a gente. Então, Edilson, obrigado, Edilson. Um abraço pra você aí, viu? Tudo na paz, pode continuar ouvindo. Isso aí. Com certeza, a gente acha, inclusive, muito maneiro isso, tá? Então, obrigado por você estar aqui também, conhecendo histórias do futebol, histórias do Atlético também, porque eu tenho certeza que quando você sentar numa mesa de bar, você deve ser um dos caras mais legais pra conversar sobre futebol. Porque gente curiosa assim, ó, falar pra você. É isso aí. Só com sua visão, né, não imparcial, mas do outro lado, vai ser a testemunha de que tudo que a gente fala aqui é verdade. É isso aí. É isso aí. Que a gente fala a verdade. A gente dá uma brincadeira aí no pra descontrair, mas a gente só trabalha com a verdade. Afinal de contas, valeu, Cauê Miranda tem 68% de currículo de história completado. Alô, louco! 68,3. Aí, ó. Só trabamos com... mas o jornalista é 100%, ou seja, o cara é um monstro, né? O cara é um monstro. Bom, uma lenda viva. Findados aí, findados os nossos recados, afinal de contas, hoje foi o dia da gente dar recado, né? Olha só, coisa gostosa, coisa bonita. Já tem uma hora de podcast mesmo, né? Pô, foi mal, cara. Porra, foi mal, velho. Não tô te criticando, não, cara. Pô, vocês ficam entregando episódio de 20 minutos quando eu não tô aqui, cara. Faz falta, cara. Você faz falta. Aí agora, pô, peraí, né?
pessoal tá sedento, irmão. O pessoal quer o quê? Ficar mais de uma hora no trânsito aí. Tá justo, tá justo. Então tá bom. Eu senti aqui a cutucada, eu vou passar o bastão. Sem mais delongas, então, Bruno, por favor. Senta que lá vem a história. Eu vou falar pra você, cara. No último episódio, pra você ver como foi caótico não ter a sua presença aqui, a gente simplesmente não... O Jeffix teve que colocar uma gravação dessa nossa maravilhosa vinheta. Porque a gente simplesmente esqueceu, cara. Pra você ver como foi caótica a gravação. Meu Deus do céu. Esquecemos, cara. E daí... Eu tô falando, Jeffix. Tocamos barco e fomos embora. Eu sou aquele chicletinho muito bem mascado, muito bem zoado, mas que deixa as coisinhas grudadinhas assim, unidas. Com certeza, cara. Você já viu Tartaruga Ninja? Já. Como é que era o nome daquele chicletinho que ficava comandando um robô? Eu sei um jeito. Me ajuda a destruir o Tartaruga Ninja. Lembra disso? Lembro. Mas... Beijos. Você é o nosso fio condutor, Marcelo. É o nosso farol. Que delícia. Que ai, que delícia. Uau. Os bares do podcast. Cauê, do que a gente vai falar hoje? Cara, hoje a gente vai falar de duas figuras sensacionais que cada vez aqui que eu procuro mais histórias e pesquiso mais um pouco, eu descubro mais histórias aí incríveis sobre esta dupla que é gigantesca na história do Atlético Paranaense. Peraí, deixa eu ver o nome do episódio aqui pra saber de quem que a gente tá falando. Eu falei ele dupla, não foi publicado ainda. Droga. Dupla, a galera já vai pensar que a gente vai falar do Assis, o Washington, o Zezé e o Paulo Henrique. Mas não, é uma dupla mais antiga. Uma dupla que nunca jogou junta com a camisa do Atlético. Pelo menos dentro de campo. E mais que marcou a nossa história. Afinal, a gente vai falar dos irmãos... Alberto e Alfredo Gotardi. Olha aí. E boatos que com histórias inéditas hoje. Algumas histórias inéditas. Boatos fortes. Ah, louco! É isso que me chamou a atenção. O Cauê falou que quanto mais ele pesquisa, eventualmente ele acha coisa nova. Tem coisa nova pra achar ainda, Cauê? Tem, cara, tem. Inclusive algumas delas estão sendo apuradas neste exato momento. Que isso! Cara, é brabo mesmo, é jornalismo. Cara, isso é o jornalismo no seu tempo real. É, no seu tempo real na melhor versão, cara. Cara, a gente vai falar desses dois caras aí, porque na última terça-feira, ontem, né, a gente tá gravando aqui na quarta, dia 24, na terça-feira, dia 23... de julho de 2024, completaram-se 91 anos da estreia do nosso goleiro Caju. Rapaz, mais de 90 anos. 91 anos da estreia dele, Alfredo Gotardi, né, cara? A famosa majestade do arco. Né? E foi nessa data aí, então, que o Caju, pela primeira vez, foi... o titular do time principal do Atlético. Foi um amistoso lá em Paranaguá. O Atlético enfrentou a seleção de Paranaguá lá no campo da Estradinha, lá onde ainda hoje está o estádio do Rio Branco. E o jogo foi 2-2. 2-2. Isso aí. O Atlético tinha 9 anos de idade. Em 1933... 9 anos. O Atlético tinha exatamente 9 anos. Tá bom de matemática, viu, rapaz? Parabéns. Porra, me respeita. Cara, a história do Caju, então, começa com o Atlético também, muito pequeno em relação a tempo de vida, né? Com sim. Uma parada muito incrível, recente, né, né, cara? Afinal, o Caju aí, ele foi, se você for pensar, ele foi apenas o quarto goleiro titular da nossa história. Caramba! Quarto? Porque a gente começou com o Tapir, depois em seguida veio o Tércio, depois do Tércio veio o Alberto. E aí o Caju. E aí o Caju. Olha só. Né? Teve outros goleiros, claro, que jogaram ali também, mas que tiveram uma sequência grande como titular, foram esses quatro aí. Caraca, hein? Muito legal. O que você descobriu de inédito aí, Cauêzão? Cara, vamos... O que que aconteceu, né? Então, em 1933, o Alberto, ele começa o ano como titular, né, cara? O Campeonato Paranaense de 32 só terminou lá em fevereiro de 33. O Alberto era o titular do Atlético desde 1928. Né? No final do ano anterior ele tinha vindo do Palestre, do Savoia para o Atlético. Né? O Alberto começou no Savoia, veio para o Atlético e se tornou titular absoluto. Tinha sido um dos grandes destaques da campanha do bicampeonato invicto, né? Em 1929. Em 1930,
Você que tá esperando aí eu dar um xinguinho no Savoia, pensa que eu pensei nisso também. O em 29 e 30, né, o Alberto foi o nosso goleiro. E, cara, e muita gente considera o Alberto o maior goleiro da história do Atlético. É, inclusive, durante muitos anos houve uma grande discussão, né, sobre quem teria sido melhor, o Alberto ou o Caju. E quando a gente fala do Caju, a gente fala do goleiro que foi da seleção brasileira, né? Então você vê que o Alberto era um cara de altíssimo nível também. Pra você, Cauê Miranda, quem foi melhor? É. Rapaz, louco! Pega agora essa fogueira aí. Eu vou te responder, sabe por quê? Eu vou acreditar no meu avô, cara. Olha! É, cara. Puxou a ancestralidade aqui agora, hein? Alô, rapaz do céu, hein? Que isso? Cara, o meu avô, o que também chamava Alberto, Alberto Edmundo Pietruza. O seu avô? Meu avô, ele acompanhou o time do Atlético, bicampeão invicto em 29 e 30. E ele dizia, sempre me disse que o Alberto era melhor do que o Caju. Então você está acompanhando o seu avô nessa? Eu vou acreditar nele. Cara, que doideira! Olha aí, ó, inusitado, hein? Inusitado. Você que achou que a resposta ia ser um facão dizendo Caju? Eu não vi ninguém... Não foi, não. Nenhum dos dois jogar, cara, mas eu vou acreditar em quem viu. Não, peraí, Cauê, peraí. Eu duvido que você não tenha visto pelo menos um joguinho do Caju. Imagine, cara. É, cara. Porra, como eu queria. Tá, Cauê, suas barbas estão tudo brancas aqui, cara. É, para, velho. Só faz 91 anos que o Caju existe, viu? Droga. Cara, e cara, o Alberto, nessa campanha de 1929, 1930, ele era... Ele ganhou o apelido que a imprensa chamava ele, que ele chamava ele de o Keeper das Defesas Espetaculares. Oh, cara, que massa. Keeper. Keeper. É, bicho. É, inclusive a gente tem um troféu aqui que ele recebeu, né, em homenagem ao bicampeonato, um troféu com a imagem de um goleiro saltando. Troféu Alberto Botardi. E tá escrito assim, pela assombrosa... É a campanha no bicampeonato invicto de 1929-30. Nossa, assombrosa. Você vê que o cara é fraco, não era, hein? Que isso, hein? Nossa Senhora. Eu fico imaginando se a gente tivesse a máquina no tempo, a gente pudesse voltar e pudesse jogar o GFix nessa crônica esportiva que falava Keeper. Imagine, cara. O estrago que esse cara não ia fazer. Meu Deus do céu, cara. Hello, Keepers! Cara, o... Então, tipo, o Alberto foi o titular, né, desde 28, em 32 ele foi o titular ao longo do campeonato e em 33 todo mundo esperava mais uma temporada do Alberto como goleiro titular do Atlético. Ele foi o goleiro nos últimos jogos lá de 32, começou, né, o ano seguinte também como titular, foi titular em 4 amistosos e no torneio início, antes do início do campeonato de 33. E também nas primeiras 4 rodadas, cara, do campeonato. É, inclusive na estreia, né, no campeonato, em que vencemos o Curitiba por 2-1, ainda com o Alberto titular. Né, e esses 4 jogos foram o primeiro turno do Campeonato Paranaense de 1933. E no intervalo entre os dois turnos, o Atlético foi jogar este amistoso lá em Paranaguá, no dia 23 de julho de 1933. E só que dessa vez, lá em Paranaguá, quem apareceu escalado como titular foi um menino de apenas 17 anos. 17, rapaz. 17 anos, que tinha esse curioso apelido de Caju. 17 anos e fugiu de casa pra defender o arco do furacão. É. Jefix, sobe o hino aí, Jefix. Sobe o hino. Boa. Sobe o hino! Naquele jogo, a escalação do Atlético foi Caju, Canoco e Normando, depois Borba, Cid, Falcini e Rosa, Mimi, depois Levoratinho, Marcelo, Naná, Firmino e Nico. De massa, hein, Gfix? Não vou falar mais pra não me emocionar. Cara, o Naná e o Marcelo marcaram os dois gols do Atlético no empate em 2-2. E, cara, a partir desse jogo aí, o Caju, né? Irmão do Alberto, né? Irmão mais novo do Alberto, se tornou titular absoluto do Atlético.
Houve aí esta passagem, né, cara? O Caju, a Majestade do Arco, assumiu a sua posição como em todas as famosas monarquias aí, né? Herdando o trono, não massa, do seu pai, mas do seu irmão, sim, mais velho, né? E já vejo o Twitter do cara. Voa, Caju. Vai que é tu agora, piazão. Brilha, vai. Imagina, hashtag... Brilha Caju. É, justamente. Transmitido ao vivo na Rede Furacão. Com certeza, cara. A passagem do cetro, da coroa. Você já imaginou? Isso é incrível demais. Banda marcial e tudo mais, cara. Nossa, banda marciana lá de Varginha. É. O Caju, cara, como era comum aos jovens descendentes de italiano, frequentava, na sua infância, o Savoia. Também, pode, né? De novo? Foi... Olha aí, ó, tá te perseguindo, cara. E foi lá no Savoia que ele começou a jogar no time infantil do Savoia. Peraí, ele é piá do Savoia? Ele começou ele é no piá infantil do Savoia. Ele não é piá do Caju. Ele é piá do Caju não, também. Mas pera, bugou aqui, pera. Bugou. Ele não tinha como ser piá do Caju porque ele é o Caju. Mas... É verdade. Ele é piá do Savoia. Cara. Piá da Baixada, por quê? Não, porque, apesar de ter jogado o infantil pelo Savoia, logo veio para o Atlético, ainda aos 15 anos. Completou a formação aqui. Aqui. Ah, ufa. Ah, tá, pronto. Pelas regras de Bruno Baggio, que são muito bem estabelecidas. Exatamente. Isso. Pelas regras, é isso aí. Tem que completar, ele é nosso. Ele é nosso. É, em 31, com apenas 15 anos, ele se junta ao time de médios do Atlético. O médios era uma espécie de juniores da época, né? E desde cedo chamou muita atenção de todo mundo, cara. No dia 15 de novembro de 31, o jornal O Dia, falando sobre o confronto entre os médios do Atlético e o time do Liceu Rio Branco, publicou o seguinte: o Caju é um keeper de grandes recursos, seguro nas suas pegadas e sabe sair do seu posto para defender uma bola. Tem todo o jeito de ser o Mano Alberto, o nosso melhor arqueiro. Cara, isso o Caju tinha 15 anos de idade, né? Já ganhou já esse de olho destaque nele no jornal aí, cara. E a partir dessa época, o nome dele se tornou frequente nas convocações para treinos que eram publicados nos jornais da época. Caraca, até no treino. Sério mesmo? Cara, eram umas notas que saíam mais ou menos assim: o diretor esportivo do Atlético Paranaense, por nosso intermédio, convida os amadores abaixo para um rigoroso treino hoje em seu campo social. Rigoroso. Convoca os amadores abaixo. Ou seja, dava uma cutucada. Ô, seus amador. Que na época, vocês aí, todos eram aqui, amadores. É, né? Meia bola. Chegou a hora de treinar aqui, ó. Não tinha WhatsApp, né, Marcel? Tinha que ser no jornal. Saía no jornal, cara. E lá o nome de todos os jogadores convocados. Que fique geralmente... esperto no jornal, pô. Geralmente ali saía o nome de todos os jogadores do médio e do time principal ali sendo convocados para o treino. E o Caju volta e meia aparecia ali, cara. E no início de 33, já ainda com o campeonato de 32 lá rolando, o Caju começou a aparecer também entre os reservas do time principal. E também nos jogos dos segundos quadros. Segundos quadros era o time reserva, né? Os caras que, como se hoje você pegasse lá... Amanhã com o Cerro vai jogar o Atlético principal. Seria o outro time que fez o coletivo ali, né? Com os reservas imediatos. Você acabou de denunciar o dia dessa gravação, Cauê Miranda? Puta, a gente já tinha falado. Datou, ferrou. Datou. Amanhã joga o time principal com o Cerro. O pessoal já sabe que já estamos numa quarta-feira. Já ficou velho esse episódio. A gente agora já falou isso no começo. Mas então ele começou a ter cada vez mais espaço no time B. No time de reserva. E esse time de reservas muitas vezes jogava a preliminar dos jogos do time principal. Contra o mesmo time. Por exemplo, tem Atletiba, né? Vamos dizer, amanhã tem Atletiba aqui na Baixada e antes do jogo vai ter o confronto entre os times reservas. Ah, então era tipo um dia inteiro de Atletiba. Vamos lá. Começando com os dentes de leite às 9 da manhã. Uma pausa para o almoço, churrascão. Isso. Com os times reservas. Imagina. Vem sub-20, sub-17. As torcidas unidas na praça. Ixi, que doideira. Aí, ó. Cara, e né, o que aconteceu, cara, que o Alberto resolveu parar e passar
aí o seu posto para o Caju. Quem foi a Yoko Ono da vida dele? Cara, essa é uma... É uma pergunta ainda meio em volta em mistérios aí, que tem várias... Peraí, bota a musiquinha de mistério aí, Jefinks, agora. Mistério. Aquelas coisas meio fantasma. Tem várias teorias aí que dizem, né, cara? É a teoria mais famosa é que realmente o Alberto decidiu parar de jogar, não queria mais se jogar futebol no time principal e passou pro Caju. Mas isso é um mistério. Acredite, se quiser. Tem uma entrevista nos álbuns, nos famosos álbuns do Caju, que nós temos guardados lá no CT, num jornal do Rio de Janeiro, quando ele foi convocado para a seleção. Eu não lembro agora qual era o jornal, acho que era o Globo Esportivo, mas eu não tenho certeza. E o Caju conta uma história ao repórter de que o Alberto teria quebrado o braço. Nossa! Ô, louco! Teria quebrado o braço e por isso parou de jogar. Olha só. Caraca! Se isso está publicado num jornal e foi uma entrevista do Caju, não tem por que não acreditar. Só que tem mais uma outra tese que roda por volta aí. Volta a música de mistério, GFX! Que diz o seguinte, cara, que o Alberto teria levado um tiro acidental na mão. Nossa! Quê? Ah, não, ó, calma, mas ó, as histórias quase se complementam aí, porque o cara pode ter quebrado o braço nessa, ó lá. Diz que foi tomou um tiro e quebrou o braço. Não, na verdade, acho que quebrar o braço pra não falar que levou um tiro, porque levou um tiro fica feio, né? Exatamente. Fica feio se levar um tiro, né? É. Então, a história seria, né? Essa história é uma tese, né? Não tem nada certo, vamos deixar bem claro. Mas que o Alberto estaria numa caçada. E acidentalmente teria levado um tiro na mão. Rapaz. Nossa, cara. A gente vai ter que mudar o nome desse episódio aqui pra Mythbusters. Caraca, bicho. Então, agora, cara, a gente vai fazer como é que é quando eles fazem a cena, tentam refazer a cena? Como é que é o nome disso mesmo? Simulação, né? Simulação da cena. É, o GFX vai ser aí o nosso convocado aí pra ver se é possível dar um tiro na mão, quebrar o braço. Vamos lá, GFX? Vamos. Vamos testar? Vou testar aqui no Mythbusters. Cara, o fato é que o Alberto parou de jogar realmente depois dessa data. Só que, como a gente já sabe, já contou aqui tantas vezes, né? Ele nunca deixou de estar presente aqui no Atlético Paranaense. Afinal, ele morava, a casa da família dos Gotard ficava aqui, aos fundos do estádio, ali na esquina ali da Getúlio Vargas, com o Coronel Dulcídio ali, naquela região ali, grudado no estádio. E o Alberto, por anos, anos e anos, foi a pessoa que cuidou do estádio, e em especial do gramado do estádio, né? Ele era o cara que, tipo, o gestor do estádio, o cara que fazia as reformas que eram necessárias, cuidava da grama. Brigava com a piazada quando entrava lá e pisava na grama. Não pisa na grama, piá! Ô, falar pra você então, ele é como se fosse o padroeiro do nosso estádio, então? É, tipo isso. Tipo isso, assim, mais ou menos? Dá pra considerar? Dá pra considerar. Mas alguém, Cauê, alguém conversou com ele, perguntando real fato? Certeza que na época, Jeff, como ele estava aqui direto... Todo mundo devia saber da história, perdeu no tempo. Se perdeu, por quê? Porque não tinha internet. Será que ele tomou o tiro ou alguém acidentalmente, né, acertou ele? É, e aí? Dúvidas que pairam. Música! Por isso que eu preciso refazer a cena, Jefix. Levanta aí, pô. Qual mão? Qual mão? Não, cara, pega a esquerda, que a direita eu uso mais, cara. Ele vai se recuperar, gente. Não, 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 não. Que isso, cara. Onde é que é o departamento aqui da medicina, cara? Quem me leva lá? O Alberto, além de cuidar do estádio, ele também era o responsável pelos grandes churrascos que aconteciam aqui nos bosques, né, do... Não, o que é dos fundos do estádio, né? Pô, então quer dizer que eles armavam o videogame na gíria atual do Bolinha? Com certeza, cara. Eram famosos os churrascos do Alberto ali. Meu. Né, no bosque, em dias de jogos, em dias de festas, né? Só que, cara, o Alberto não abandonou o esporte, apesar de deixar de jogar futebol.
O Alberto passou a jogar tênis. Aí, ó. Olha só. E ele não só jogava tênis, como ele jogava tênis defendendo o Atlético. Nossa. Aí gostei, hein? Temos uma equipe de tênis aqui. Era o quê? No saibro, na grama? Quero saber mais detalhes aí. Cara, foi pra Wimbledon. Cara, era na grama. Era na grama. Legal, legal. E havia, na época, a disputa do campeonato Interclubes. Entre os clubes aqui de Curitiba. Em 1937, o Atlético foi o campeão das terceiras turmas. Terceira divisão? Era mais ou menos assim, tinha três turmas, né? Cada clube tinha três turmas. Entendeu? O Atlético tinha a primeira turma, a segunda turma e a terceira turma. Terceiro escalão. E os outros clubes também, primeira turma, segunda turma e terceira. O Atlético em 37 foi o campeão da terceira turma. O título foi conquistado no dia 5 de novembro, numa decisão contra a Sociedade Hípica. Olha lá. Cara, até no tênis, hein? Respeito, bicho, respeita. Os caras dos cavalos vieram aqui jogar tênis com nós e levaram pau. Cara, não faz nenhum sentido. Tipo, clube de futebol jogando tênis contra os hípicos. Contra os caras da hípica. A Sociedade Hípica... Se a gente conta, os caras vão falar que é papo de louco, né? A Sociedade Hípica tinha sede lá junto ao passeio público, cara. Olha só, esse jogo foi jogado aqui dentro da Baixada? Não, cara, esse jogo foi lá no Graciosa Country Club. Ué, não é que ele sabe os detalhes, mesmo? Eu achei cara, que ele não sabia. Cara, Cauê? Não, mas peraí, os hípicos foram jogar no Country Club. No Country Jogaram Club. Em casa, então. Não, levaram não... a pavor em casa. Não, eles tinham o campo deles lá perto do passeio público. Não, tudo bem, mas jogaram no campo dos próximos dos cavalos, do tudo. Do Country. O Country era outro clube que também tinha sua equipe de tênis, mas não chegou na decisão. Pô, a gente tinha camisa do Atlético Paranaense de tênis? Cara, provavelmente. Você tem foto disso? Eu tenho. Poderia. Eu tenho. Opa! Uma foto. Alô, marketing do Atlético Paranaense, vamos relançar uma retrô, hein? O que vocês acham? Não, mas não é... A foto, quem me mandou essa foto foi o Diego Gotardi. Eu tô vendo ela aqui agora, hein? Para a inveja de você que está só ouvindo, eu estou vendo a foto aqui. Olha que foto incrível. O Diego, você quer o Caju? O Diego Gotardi, que é neto do Alberto, me mandou essa foto. A foto tem o Alberto em primeiro plano, abraçado com outro atleta de tênis. Faltou só uma raquete personalizada. Né? E logo atrás ali está o Caju também com uma raquete de tênis na mão. Cara, demais. E esse campo, cara, que vocês estão vendo aí... É o campo que o Alberto fez, a quadra de tênis que o Alberto construiu aqui na Baixada. Ou seja, esse lá campo... Atrás lá atrás está o campo principal de futebol da Baixada. Certo. E ao lado o Alberto construiu uma quadra de tênis, era ali que ele treinava. Essa foto nunca foi publicada, né? Eu nunca tinha visto essa foto. Não, cara. Eu nunca vi essa foto em lugar nenhum. Bruno, você nunca publicou essa foto, né, Bruno? Eu não lembro. Essa foto, não lembro. Essa foto o Diego acabou de me mandar hoje. Que isso! Tá quentinha, fresquinha. Que isso! Galera, eu vou tentar fazer uma leitura rápida da foto aqui pra vocês. A gente tem três indivíduos na frente da foto. Os três indivíduos estão usando raquete, segurando raquetes, na verdade. E o indivíduo mais do lado direito, na raquete dele tá escrita a caneta Caju, pra demarcar então que é o nosso Caju. Ele tá descalço, não sei por que ele tá descalço aqui na foto. Tá usando uma calça social preta e tá usando uma camisa branca social também, com as mangas enroladas aqui até a altura do meio braço. Desabotoada acima. E a camisa dele tá três botões desabotoado, mostrando ali aquela... O físico, cabeludo. Peitão cabeludo. Não era cabeludo, não. Mas, cara, eu achei muito legal que daí na frente de um dos três, a gente tem uma espécie de pilar de madeira e tem escrito nesse pilar a caneta. Demlechamps. É a rede, né, cara? É a base da rede. Demlechamps. É a base da rede. É a base da rede e é o nome da... Mas será que o Demlechamps... Será que esse Demlechamps é o nome que ele deu... Deve ser uma marca, né? Será que não? Ou é o nome que ele deu pra esse campo? Dentro da Baixada existia o Demlechamps. Esse aqui é o Demlechamps, cara. Tá ligado que deve ter alguém que escuta, que sabe de tênis e deve estar dando risada da gente nesse exato momento. É, Demlechamps. Esses trouxão aí não sabe o que tô falando. Dentro da Baixada, deslixando de coração. Ah, louco! Aí, ó. Pô, mas essa foto é muito legal. Eu acho que o Bruno tem que postar ela. Então, né, o que dá pra fazer é dar um jeito de colocar ela na thumb do episódio aí.
Vamos ver, vamos ver se eu faço esse bem bolado aí. Ô, Spotify, você podia deixar a gente comentar nos episódios botando foto, mas dá, né? Não dá pra colocar foto. Só, então, mas dá imagina. Pra gente responder agora, sabia? É, dá? Comentários. Ah. É, não, novidade, se pra, hein? Se, opa, se desse pra colocar foto, imagina que do caralho. É, eu acho que foto ainda não, mas vou dar uma olhada, quem sabe, né? Com sensacional, fotos, hein? Sensacional. Cara, então... Amei esse episódio já. Obrigado ao Diego, né, cara? O Diego, neto do Alberto. Diego, boa tarde. O Diego podia nos contar a história verdadeira da aposentadoria. Ah, é verdade, né? Levou um tiro, qual foi? Ele quebrou o braço. Quem sabe no próximo episódio. Ele vai, conta ele vai aí, cara, o que aconteceu, bicho? Depois pergunta pra ele, então, Cauê. Ele vai responder pra gente, cara. Eu perguntei já pra ele e ele falou, ó, depois eu vou te contar em detalhes essa história aí. Ô, promete, hein? Promete. Sim, cara. Vão ter que ter parte 2. Cara, e o Diego, né, cara, o neto do Alberto, ele é casado com a Ângela, né, que é funcionária lá da nossa contabilidade. Ah, a Ângela que agora, trabalha aqui no clube? Agora entendi os parentescos. É, agora tudo faz sentido. Ah, e sabe como que é o nome do filho deles, cara? Eu sei, mas você que vai falar agora. O nome do menino é Joaquim Américo Guimarães. Gotardi. Ah, não, Gotardi, é verdade, Joaquim Américo Gotardi. Joaquim Américo Gotardi, cara. Ela tem o mousepad que ela usa. É verdade. Muito fofo, que é a foto dele aqui na Baixada. E aí com o nome dele embaixo, assim. Joaquim Américo Gotardi. Gotardi. Olha isso, que incrível. Brabo, né, cara? Pô, Joaquim Américo Gotardi é brabo. Brabo demais. Brabo demais. Brabo demais. Incrível, cara. Eu digo que essa história dos Gotardi é cada vez mais incrível, né, cara? É. Ela nunca para. Cara, eu vou... Pô, será que tá na hora da gente ter um novo Gotardi jogando pelo Atlético? Puta, ia ser lindo, né? Mas... Pô, imagina. Porra. Aí incrível, sim. Né? Alô, família Gotardi, cadê a molecada de 10, 12 anos aí pra nós botar na base? Temos notícias de alguém envolvido com o futebol agora? Quem sabe o Joaquim não pinta. É verdade, que, né? Joaquim Américo Gotardi. Rapaz, uma dessa céu. Aí é... Cara, vamos voltar. Guardem lá. Esse nome. Guardem esse nome. Né, daquela decisão lá de 1937 do campeonato interclube de tênis, foi jogado lá no Graciosa Country Club. E a forma de disputa era o seguinte: jogavam 4 jogos, né? Cada turma de cada time era formada por 3 atletas. Jogavam 3 jogos de simples e 1 jogo de duplas. Né? E o Atlético, nessa disputa com a Sociedade Hípica, venceu tipo, por 4-1. Tipo, como que é o nome lá? Copa Davis? Copa Davis. Ó, eu falei baixinho porque eu achei que eu tava falando merda. Mais ou menos Copa Davis. Tipo isso, cara. E o Atlético venceu a Hípica por 4-1, cara. O Alberto teve... Porra, destruímos então. Foi apesar do 4-1, os jogos foram bem equilibrados, assim. O Alberto teve no terceiro jogo, cara, quando a série estava empatada em 1-1. E ele que desempatou a parada, cara. O Alberto venceu o senhor Haroldo Carman, da Hípica, por 2-0. Parciais de 6-4 e 7-5. Deitou. 7-5, foi disputado mesmo. Foi pro tie-break o segundo set ali. Mas e daí? Deu 2-0 no final, deitamos. Depois o Atlético com o braço quebrado e tudo. Nesse dia, boate que tava com gesso. É, jogando de gesso. Na verdade, ele jogava com o braço dele aqui, ó. Pá! Pá! Depois do jogo do Alberto, o Atlético também venceria o terceiro jogo de simples com o senhor Flávio Macedo. E também venceu a disputa de duplas, cara. É, o Flávio Macedo, ele foi atleta de tênis do Clube Atlético Paranaense. Tem que respeitar. E depois venceu a disputa de duplas. A nossa dupla era formada pelos senhores Alceu Hoffmann e pelo Flávio Macedo. O Flávio era fera, então. Ganhou em dupla também. Ganhou no single e ganhou gostei. No dupla. Gostei. Boa, Flávio. Isso aí, Flávio. Brilhou demais. Cara, nesse mesmo dia aí que o Alberto foi campeão de tênis... Só um pouquinho, se o Flávio achava que nunca ia ser reconhecido pelo Atlético Paranaense pelos seus feitos... Tá lá. Tá aí. Aqui, então, aê, Jefix, uma salva de palmas ao Flávio, jogador se de tênis. Se você conhece algum parente aí dele, nos conte essa história. Família Macedo. Por favor, por favor, se você conhece, a gente vai ficar muito feliz de resgatar isso, inclusive, aqui. Manda um áudio pro Marcel, o WhatsApp dele é público, todo mundo tem. É. E o nosso outro atleta ali, o Alceu Hoffmann. Alceu Hoffmann, Flávio Macedo, Alberto Gotardi. Tá? Time campeão aí de tênis do Furacão. Cara. É.
O cara, nessa mesma data que o Alberto foi campeão de tênis, o Atlético jogou aqui na Baixada contra o Junac. E venceu por 4-1 com o Caju no gol. Será que ele quis se dedicar ao tênis? E daí falou, Caju, vai lá. É, pode ser, cara. Tô brisando mais no tênis agora. É, tô curtindo, não quero tênis agora. Eu fiz minha parte, agora é tua vez. É isso. Você é fera. Deixa eu jogar tênis aqui. As teorias não param de aumentar. É, ué. Só nas fanfics. Tudo aqui é possível no final das contas. Com certeza. Mas o mais importante é, o Caju já era o goleiro titular do Atlético a partir de então, né? Tínhamos um irmão Gotardi destruindo nas quadras de tênis e vencendo partidas. Sim. E o outro irmão mais novo. Uma família vitoriosa. Começando a sua. Começando aí a sua história, brilhante carreira. Como eu gosto de falar, o Caio, a sua história gloriosa. É isso, cara. Na vida dos Keepers. Cara, depois desse jogo aí da estreia do Atlético, né? Esse que tá fazendo 91 anos agora, da estreia do Caju. Eu falei que o Caju virou titular absoluto do Atlético. Já no jogo seguinte, já foi o jogo do segundo turno do campeonato de 33. E foi um Atletiba, né? Como na estreia. É, foi o primeiro jogo oficial do Caju pelo Furacão. É, cara, o jogo não deu boa pra nós, terminou 2-1 pra eles. Mas, cara, com um gol aí bastante contestado. E que tem participação direta do Caju na jogada. O que aconteceu no lance, Cauê Miranda? Vou evocar aqui as palavras do jornal O Dia, da época, que publicou exatamente o seguinte. Abre aspas. Manda a verdade afirmar que o Atlético soube corresponder à confiança de que era depositário por parte dos desportistas dessa capital. Se não saiu do campo com as honras de um triunfo merecido, deve-o único e exclusivamente ao lamentável erro do juiz da pugna. Putz. Que por se achar distante do arco rubro-negro, validou o primeiro ponto curitibano conquistado em condições ilegais, como bem pode atestar o armador curitibano Levorato, o qual, antes que o arqueiro Caju tocasse na bola para defendê-la, segurou-o e empurrou-o para dentro do arco. Que? Caraca! Caralho, velho! Não fosse essa falha imperdoável de Flávio Marinoni, o juiz, talvez o Curitiba não estivesse hoje na vanguarda do atual campeonato, nem se vangloriasse de uma vitória conquistada. Ou seja, o juizão estava longe do lance, o Caju foi para a bola, mas foi puxado para dentro do gol pelo Levorato. Essa arbitragem brasileira. E o juiz não viu nada e o gol valeu. Olha aí. Cadê o VAR? Juiz de costas. Naquela época não tinha nem impedimento, tá ligado? Tinha nossa, nada. Cadê o VAR mesmo? Cadê o VAR? Cara, cara, já imaginou se isso é um efeito borboleta? Já imaginou isso? Porra. Que loucura. Você já... Não, pare pra pensar. Ó. Fica aí a reflexão, hein? Fica a reflexão. Rapaz, ó, eu recebi um áudio. Agora. Agora do Diego Gotardi. Você quer ouvir? Vamos ouvir aqui? Ao vivo assim? Vamos. Surpresa? Vamos. Então, surpresa. Vou botar. Tomara que ele. Aqui, ó, né? Vou botar meu microfone no seu celular. Ai, que medo, cara. Surpresa. Cauê, ele é nascido em 1906. E o. Ele aconteceu o seguinte: não, meu pai não sabe qual foi o motivo que ele parou de jogar, mas não foi por causa do tiro. O tiro. Ele levou o tiro na Revolução de Getúlio Vargas de 1930. Levou um tiro na mão. Inclusive, daí tem um fato aí, né? Que ele tava no exército. Aí lá um comandante lá pediu pra ele carregar lá uma caixa de lâmpada lá. E ele falou, porra, tô com a mão machucada aqui. Vim pedir pra eu carregar a caixa aqui. Jogou a caixa no chão, deu uma bicuda na caixa. Aí prenderam ele no exército. Só que era o seguinte. O Atlético ia fazer a primeira partida contra o Corinthians. Em 21 de setembro de 1930, ganhamos de 1-0. E daí, como sabe, Corinthians e tudo mais, aquela coisa, o pessoal pediu que o Alberto tinha que jogar, porque ele era o principal jogador do time, né, o ídolo da torcida, ele tinha que jogar. E daí, só que ele não tá preso e tal, aí foram lá falar com o comandante. O comandante falou, não, tá preso, não sei o quê, os caras, pressão, né, o estado do Paraná e tal, Atlético, tem que jogar o Alberto. Aí foram falar com ele, ele falou assim, não, eu não vou, tô preso aqui, não vou. Aí insistiram, daí ele disse, ó, eu só vou jogar lá... Se levarem aqui os meus companheiros que estão presos comigo. Eu disse, cara, não, de jeito nenhum, só vai você. Ele, não, só vou se o pessoal for junto comigo.
Aí discutiram lá, acabaram levando lá, os presos estavam com ele lá, foram tudo junto ali, o quartel era ali onde era o Shopping Curitiba. Aí foram pro jogo, ele jogou com a mão enfaixada contra o Corinthians, ganhamos de 1-0, e os presinhos ficaram ali do lado, ali do campo, ali com a escolta, né? Daí o time ganhou, e a torcida, sabendo disso daí, levou ele, daí escoltou a escolta, cantando as músicas do Atlético da época, da Baixada até o quartel. E a cancha de tênis ali, tinha uma peladinha ali no... O pessoal jogava no domingo de manhã no Atlético, e daí teve um pessoal jogando lá, começaram a dar uns pontapés no tio Rui lá. Daí o tio Rui já jogava, o meu avô ficou brabo lá, acabou com a pelada. Quando o pessoal chegou no outro dia lá, no outro domingo lá, ele já não tinha mais pelada. Tava jogando tênis ali onde, no espaço onde foi feito o ginásio depois, ali que ele construiu a cancha. Cara, meu Deus do céu! Não sei nem por onde começar, hein? Meu caramba, velho. Calma, Miranda, quem é o autor desse áudio? Melhor que todas as fanfics que a gente criou. Pelo amor de Deus. Melhor de todas, cara. Pelo amor de Deus, quem é o autor desse áudio, Cauê? O autor desse áudio é meu amigo Diego Gotardi, neto do Alberto. Neto do Alberto. Ele estava falando do próprio avô. Do próprio avô, e ele cita ali o meu pai. O pai do Diego é o Aldir. O Aldir Gotardi, que também foi jogador do Atlético. O tio dele é o Rui Gotardi. O tio dele é o Rui. Que ele também cita ali. O tio Rui é o Rui Gotardi. Do Furacão de 49. Do Furacão de 49. Gente, a parte que mais me chocou foi... Aí acabou o jogo... A nossa torcida fez a escolta pra escolta, cantando músicas do Atlético até cara, o batalhão. Sensacional, cara. Pra levar os presos de novo. Eu só gosto de os presos, cara. E, cara, muito isso foda. Foi no jogo do Atlético com o Corinthians. Aquele famoso jogo que o Marreco marcou o nosso gol da vitória. Graças a Deus, você falou o nome dele. Aê! Vamos, Furacão! Cara, você imagina... 5-0 pra nós amanhã. Cara, você imagina a vibe do negócio. O primeiro vez da história que o Atlético enfrentava o Corinthians. O Corinthians era o Corinthians invicto também, campeão paulista. Ah, aquele assim Corinthians que tava... O Corinthians, o campeão dos campeões. O campeão dos campeões, que vai no hino. Era exatamente esse Corinthians. A gente foi buscar o nosso goleiro na prisão. O Alberto preso do quartel, depois de ter tomado um tiro da Revolução de 30, cara. Eu queria falar uma coisa. Eu nunca tinha escutado isso. Não, cara, no começo desse episódio... Vocês podem até voltar aí, tá tudo gravado. É. Eu ainda perguntei assim, mas tem coisa nova ainda, Cauê, desses caras? Como que... é que você... Né? Ah, mano, tem, né, olha o que aconteceu nesse episódio hoje, Fix. Nossa senhora, cara. Todas as perguntas nossas foram respondidas. Meu, ele ficou puto. E as perguntas que nem nós tínhamos, mas cara. Mas ele levou o tiro na Revolução de Vargas. Ele levou o tiro, é real. É real que ele levou o tiro, isso não é mentira. Só que ainda não sabemos porque ele parou de jogar, e eu ainda acho porque ele curtiu... Eu quero jogar tênis agora. Não, e assim, ele chuta uma caixa de lâmpada e fica... tira a onda, hein? Não vou pegar essa borra, né? A recuperação às vezes foi ruim e tal, e ele decidiu parar. Também pode ser por causa disso. Mas ele falou que não, né? O Diego falou que não. Diz que não. Eu acho que a parte do tênis é minha fanfic favorita ainda sobre... No comecinho do áudio, o ano que o Alberto nasceu, que era uma informação que eu não tinha conseguido. Meu Deus, esse episódio tá rendendo muito. Deixa eu pôr aqui, peraí. 1906? Peraí. Cauê, ele é nascido em 1906. Então você vê que em 33... né, que foi o ano que ele parou, o Alberto tinha... Rufem os tambores. 27 anos. Aê, Cauê! Né, então ele era bem novo ainda, né, cara? 27 anos, ele encerrou a carreira aos 27 anos. É, cedo. Né, cedo. Então foi bem cedo mesmo. Pô, que história inacreditável. Inacreditável. E você vai ficar sabendo disso em primeira mão pelo Crônicas, porque assim, se nem o Cauê sabia disso, imagina, né, nós aqui. E outra, em algum momento o Bruno deve postar também isso em rede social, porque é uma história muito legal. Enfim, em algum momento, quando for aniversário do Alberto, alguma coisa, essa história deve ser destrinchada em texto. Mas você vai ficar sabendo primeiro aqui pelo Crônicas. Exatamente. Cara, sensacional, né, cara? Que coisa... Alvivaço total, não, né, total, cara? A gente tava aqui e aí... O Cauê falou, opa, aqui, ó, recebeu o áudio. E a gente, cara, todo lado do Cauê. Primeiro ele recebeu a foto, que a gente parou pra ver. Isso. E agora ele recebeu o áudio.
A gente ouviu esse áudio pela primeira vez aqui. Sim, ao vivo, ao vivo. O Cauê nem sabia o que tinha no áudio. Não sabia, não fazia ideia. Cara, inacreditável. Talvez um dos melhores episódios do Crônicas de todos os tempos. Incrível, cara. Incrível. Parabéns, Cauê. Você conseguiu superar de uma maneira absurda. Absurda. Valeu pro Diego, né, cara? Pô, também, sensacional. Eu admito que eu vim sem muitas esperanças pra essa pauta. Confiava no Cauê, mas assim, isso, né? Eu não tinha muita esperança, porque a gente já falou tanto sobre o Cagu e tudo mais. E todas as histórias em volta, que eu não tinha, né, muita esperança, cara. Mas olha, superou, Cauê. Cara, o Atlético Paranaense buscou o seu goleiro dentro da prisãozinha. Dentro da prisão. Do quartel. Do quartel do Centro Cívico? Não, do Shopping Curitiba do ali, né? Do Shopping Curitiba. Curitiba aqui, quartel, do Shopping Curitiba aqui, cima, aqui, né? Do 7 de setembro, né? Ah, cara, muito bom. E ele só veio se os amigos dele que estavam presos lá pudessem ir junto. Cara, é sensacional. Assistir o jogo. Isso sim, fantástica, cara. Não, só vou se você levar a minha galera, senão nem vou. É, se a galera não puder ir lá curtir o jogo. Se esses brothers que estão aqui comigo não puder ir, nem vou, cara. Não vou. Ninguém me tira daqui, eu fico aqui preso. Pô, não, não. Mas sabe o que eu acho também? Ele já tinha segurança do irmão dele. Sim. Não, se eu não for, tá o Cajuzinho ali, ó. Claro, claro. O Cajuzinho resolve. Não, mas, cara, isso aí ainda era 1930, né, cara? O Atlético Caju ainda. O Caju ainda não tinha chegado nem ao time médio do Atlético lá. Em 1930, o Caju tinha 14 anos. Mas já confiava no irmão, certeza. Já, cara. Se ele tivesse vivo aqui agora, ia falar assim, né? Imagina quanto jogo de bola não teve dentro de casa, ele falando, esse piá vai ser foda. É, imagino, cara. Bom, a gente falou da estreia do Caju. Ele dando as dicas. É. Não faça assim, faça desse jeito. Não faça assim, faça assado. Nossa, vou meter um Ney Mato Grosso agora. Mete, por favor. Secos e molhados, pra vocês, galera. E o guarda-belo é o herói, assim assado. Porque é preciso ser assim assado. Porque é preciso ser assim assado. Nós falamos aqui, então, esse episódio de hoje, né, cara, contando a história do primeiro jogo do Caju. No total, o Caju fez 220 jogos pelo Atlético. Não são aqueles 600 da Wikipedia lá, rapaziada. Não são. Não a Wikipedia falava isso? Ah, algum maluco colocou um dia lá e ficou, e foi sendo reproduzida a informação. Tem gente que acredita até hoje. 220 jogos do Caju pelo Atlético, segundo a pesquisa mais completa que existe, né, cara? Que é feita pelos nossos amigos Osmar Rebolo Júnior e o professor Heriberto Ivan Machado. Um abraço para os dois, então. Isso. Ficam aí num trabalho árduo de literalmente resgatar a história fidedigna, próximo possível da realidade. Isso muito importante, porque as coisas se perdem, de repente você tem uma informação de 600 jogos na Wikipedia, sendo que, na verdade, uma apuração completa. Sim. Mostra nem metade disso. É, não, seria simplesmente impossível ter feito mais de 600 jogos, né, cara? Na época, o time jogava aí no máximo 20 jogos por ano. A não ser que ele tivesse até hoje jogando, hein? Né? Cara, e o Alberto, né, cara, aquela história, desde 33, quando ele parou, até 79, ele foi o cara que cuidou aqui da Baixada. 79, que foi o ano que ele faleceu. É exatamente aos 70 anos, né? Aos 73 anos, né? Ele nasceu em 1906, como o Diego nos contou. Então ele tinha 73 anos, o Alberto, quando nos deixou em 1979. Deve ter parado esse bairro aqui, hein? É, cara. Com certeza. O velório deve ter sido aqui na Baixada. Exatamente, cara. Com certeza houve aí uma grande comoção, né? Comoção e grandes homenagens pro Alberto. E ele que, né, num dos episódios mais incríveis ainda dessa história, eu falei que eles não jogaram juntos dentro de campo, né, não formaram a dupla dentro dos gramados, mas fizeram uma dupla de muitos e muitos anos. Afinal, depois que o Caju parou de jogar, em 1950, ele também passou a ajudar o Alberto nesse trabalho de cuidar do estádio aqui, né? O Caju era funcionário da Secretaria de Saúde, mas também ajudava a cuidar do estádio, inclusive, né, aquele famoso episódio de 1967, quando houve uma grande reforma aqui da Baixada. O Caju e o Alberto literalmente botaram a mão na massa e
ajudaram aí a construir alambrados, arquibancadas. Pô, que legal isso, né, cara? E tudo mais, né, cara? Registrado por fotos. Temos a foto aí dos dois de enxada na mão ali, trabalhando nas obras de reforma da Baixada. Baita exemplo, né, pra todo mundo, né, cara? Sensacional. É incrível. Muito, muito, muito bom. É isso então, né, pessoal? Mais uma hora de episódio hoje. Resenha boa, resenha gostosa. Cara, eu tô ainda meio impactado com a história do Não, mas dia, é. Tem que assimilar ainda todos os meandros dessa história. Que ele contou. É uma coisa inacreditável mesmo. Eu não fazia ideia, quer dizer, ninguém fazia ideia disso, na verdade, né? E você que escuta o Crônicas, você tem agora, ó, uma história de ouro, cara, na mão, hein? Pra você poder contar pros seus amigos. Mostre o episódio aí pros outros atleticanos. Deu uma moral pra gente, né, cara? Pro Cauê aí, nesse trabalho de apuração. É verdade. De pesquisa e tudo mais. Pô, eu duvido você ouvir essa parada toda e não gostar. Ou pelo menos dar uma risadinha com o Jefferson. Não, foi sensacional. Não tem como, cara, né? Tá louco, cara. Incrível demais. Meus amigos, meus colegas, é uma honra estar de volta aqui com vocês. É uma satisfação estar gravando aqui mais um episódio com vocês. E, bom, nos vemos daqui 15 dias, Bruno Baggio? Exatamente, né? Agora somos quinzenais, mas estamos sempre aqui com histórias como essa. Dá mais tempo também de pegar umas histórias legais, né? É verdade, tem isso também, né? E dá tempo da galera mandar mais recado também. É verdade aí. Cobrei, isso aí. Só aí, cobra o GFix. Chama na chincha, queremos recadinho, queremos aí, você participe conosco. Se comuniquem. Cauê, muito obrigado, foi sensacional, baita episódio, hein? Gigantesco. Pô, legal demais, cara. Melhor do que o esperado, melhor do que a encomenda, né? É, gigantesco. Participação incrível aí do Diego. Você vê quando as coisas são puras e feitas de bom coração, né? Igual a gente faz aqui, as coisas só também acontecem junto. Porque a gente não imaginaria que o Diego, no momento que estávamos gravando, porque ele poderia mandar esse áudio a qualquer momento do dia. Ele poderia já ter mandado o áudio ou mandar esse áudio só à noite. É, depois. Mas no momento em que gravávamos as coisas acontecerem também é porque o universo conspira ao favor dos justos, GFix. Aí, ó, você tá vendo, cara? Isso sim, a sorte anda com a gente. É, e sabe quem falou isso? Quem falou isso? Madame Baião. Um beijo! Alô, pô! Valeu, galera! Valeu! Daqui 2 semanas estamos de volta. Beijo! Rádio Cap. Rádio Cap, a rádio do Furacão.